Eu... Aqui meu pai aqui, manhã, dá uma olhada, né? Ele não. Você falou que era ele. Opa! Ô Zé do Repoio, tá bom? Qual que é o seu nome, bebê? Eu? Não. Tcheco Matador. O Zeca Matador? Não. Há 20. Tcheco. Há 17 anos atrás, você foi numa zona? Que horas? Ah, não sei a hora não. Só perguntei se você foi mesmo. Não, só pra saber mesmo. Você foi ou não? Foi mesmo? É, pra saber, né? Queria achar o pai do meu filho. Tu? É. Cobrava quanto? Eu cobro? Não cobro mais nada, bebê. Agora eu tô trabalhando. Cobrava quanto na época? Cobra? Não, não tem cobra aqui não. Cobrava quanto? Ah, eu cobrava? Eu não lembro, bebê. Eu acho que nem é não. Pra falar pra tu, com todo respeito. Isso. Nem de graça, meu papo. Sério? Não, mas ó. Na época era bonita, viu? Na época era, mas na época era bonita. Bonita não, né? Na época era um pouquinho mais feia. Hoje eu tô linda. Que isso? Pô, tá maluco, eu sou maravilhoso. Tô amarrado. Meu pai não. Oi, maravilhas. Tu viu, Silvio? Oi, maravilhas. Ai, quanta moto linda. Sim, oi, essa moto potente. Clare Osvalda. Clare Osvalda? Isso. É, possível, não é, bebê, ela tá aqui toda em carne e osso. Em nervo e bumbum. Ai, é Clare Osvalda. Eu também, naqueles bebê. Tempos. Minha mãe fez amigo e não me falou. Ah, eu tenho vários amigos aqui, bebê. E essa moçona, sua mulher, sua esposa? Minha mulher. Ai, que linda, super parabéns. Opa. Quem que é? Gertrudes? Olô. Oi, Gertrudes. Larissa. Ah, é Larissa? E aí, Gertrudes? Isso. Larissa, tudo bem, Larissa? Como tá, Larissa? Bem, Larissa? Bem, na verdade, eu chamo ela de perna longa. Perna longa? Por que será, hein? Ai, que delícia. Eu também adoro cenoura, mas de carne. E aí, o que que ela tá fazendo, gente? Saudades. Vocês ficaram sabendo ontem do casamento da minha mãe? Ah, ontem eu casei com o Marcelo Nóbrega. É. Ela conheceu ele ontem, em 2 horas casou. Ah, não. E o Liares tá por aí, ó? Tá, eu vi ele hoje lá roubando, roubou meu dinheiro. Esse cara, que negócio, puta, rapaz, bandido aqui lá. Miliciano safado. Esse... Então quer dizer que você não vai compartilhar o vídeo então? Então você vai pular o AD e não vai compartilhar. É o seguinte, irmão, clica no sino, se inscreve no canal, compartilha. E não esquece de dar um like, principalmente ativa o sino, irmão, que o YouTube não tá notificando do deficiente, entendeu? Militante! Ó, milícia! Oi, bracinho. Oi, beijos de bode. Oi, aí, Cocô. Oi, voltei. Ai, mano, tudo acho bem? Que achamos seu pai aqui, velho. Sério? Quem que é? Esse cara aqui, ó. O Sérgio Moro. Bolsonaro? Ah, o Sérgio Malandro? O Sérgio Moro, o Sérgio Moro. Eu acho que esse é um episódio menor. Ah, o Sérgio Moro? E aí, Sérgio Moro? Como tá esse roscão? Talvez tenha uns filhos perdidos aí, ó. Dá pra saber, né? Provavelmente aí vai que... Ô, Clare Osvalda. Cadê a Clare Osvalda? Tô aqui. Sou eu, o bonecão do posto, que você me regaçou. Nossa, sério? Ai, que delícia. Caralho, eu bati no Sérgio Moro, velho. Foi mal, Sérgio Moro. Tava parecendo um astronauta ontem. Opa. Mas você vai deixar pra... Deixa disso. Para. Sem querer. Gente, eu preciso ir lá no hospital, que o meu bumbum tá todo inflamado. Vamos lá, filho, comigo? Vamos. Já volto, gente. Beijos. Oi, lindos! Oi, um minutinho, tá? Mulher, meu Deus do céu, tá bem? Vem aqui, hein? Vem, como que atende rápido? Não, calma, não, vem aqui.
certo. Confia. Você é muda? Ai, melhorei agora. Desculpa, moça, que eu tô com tanta dor. Eu tô quase morrendo. Me ajuda, meu bumbum tá inflamado. Óbvio, vem aqui, vem. Ai, dá licença. Vem aqui nessa máquina. Nessa aqui. Ai, eu não tô aguentando, meu bumbum. Olha, já deita pronto. Eu não aguento mais, gente. Caminhão do lixo, ele veio. A polícia tava perseguindo um panto vermelho. Não, não lembro mais a cor, era marrom. Marrom. O panto marrom. A polícia tava seguindo, aí meu bumbum ficou dolorido, gente. Meu coração disparou. Eu não sei mais o que eu faço nessa vida. Meu Deus. É, meu bumbum, me ajuda, meu Deus. Você caiu de bumbum no chão? É, meu bumbum, ele engoliu um hidrante, você acredita? O quê? Meu Deus do céu. É, senhora, um hidrante. Sério? Deixa eu ver. Um hidrante. Olha, meu nome é Luana Gray, qual que é seu nome? Ai, que linda. Oi, Luana, bonjour. Meu nome é... Bonjour, 7, perdão. Meu nome é Clare Osvalda Linhares. Clare Osvalda. Clare, C-L-A. Tipo de clarividente, mas é Clare Osvalda. Quer que eu vire o bumbumzinho pra cima pra você tirar o hidrante? Não, eu tô te... O que aconteceu? Eu tô perguntando se você quer que eu te chamar de Clare. Ah, mas... pode ser, de Clarinha, pode, Clara, Clare, tá de ovuda, de qualquer jeito. Então, Clarinha, quantos anos você tem? Eu tenho... Ai, menino, não lembro mais que vexame. 33 mais 1 não posso falar número par. Pronto, aí deixa eu te falar, Clarinha, você tem alergia a algum tipo de medicamento? Só de como que chama aquele remédio lá que tem gina no final? Isso. De 1 a 10 tu classifica quanto a tua dor? Minha dor? 11. É, tá doendo. Não me diga. Tá bastantinho. Você tem medo de agulha, Clarinha? Bebê, eu gosto de agulha de carne, mas se tiver de ferro eu também aceito. Ai, tá bom. Tá. Mas Clarinha, tem como você... Tá olhando, sabe? A boca puta, perdão, como que é? Tu não é li... Não, oh, desculpa. Calma, não. Também. Você pode... Goza no meu ânus. Como que faz, bebê, pra virar espírito de Abadabadu? Você só vira, entendeu? Você só se deita de barriga pra cama, entendeu? É. Sai de cima, corno! Um homem... Como é que é? Meu Deus do céu. Ah, é outro corno, não é você não. Ô, claro. Não tá virando não, bebê. Ó, precisa. É só você se deitar, depois eu converso, sabe? Com você, tá? Juro que eu tô tentando, peraí. É, eu tenho uma anomalia. Eu acho que 3 vezes. Ixi, Mari, peraí. Ai, misericórdia. Não, Clarinha, vai, eu dou um jeito aqui. Calma. É, ó, já tô com a perninha pra cima, vai. Que nem quando posição fetal, né? Não, de tirar filho. Exatamente. Aí você tira o hidrante. Dá um jeito, calma. É, o panto, aquele panto sem vergonha. Gente, se eu achar quem que é aquele moço. Nossa, você não sabe o que eu vou fazer com ele. Olha, Clarinha. Olha aqui, tá bom? Nossa, se eu encontrar o motorista do panto, você não sabe o que eu vou fazer com ele, que ele me fez cair de bumbunzinho no hidrante. Ai, realmente, né? Você sabe o que eu vou fazer com ele? Você vai fazer o quê? Eu vou agradecer ele, porque tá uma delícia. Pena que tem que tirar. Mas dói, né? Fazer o quê? É, dói, né? Pra caramba. De dói, né? Mas olha, eu vou estar olhando aqui, tá? Ai, que dor gostosa. Oi, desculpa. Tá. Ai! Ai, calma, tá doendo! Calma. Ai, devagar. Ai, o maçarico não, ai! Nossa, não, calma, só tô indo com a mão. É. Ai, tudo realmente. Bem. Tá bem complicado, viu? Tá complicado? Tá complicado. Menina, não fala isso. Eu não aguento mais essa dor angustiante. Não, mas olha, nossa, vou te ajudar. Vou acabar tendo um orgasmo. Me ajuda, pelo amor de Jeová. Espírito de maligno, perdão. O que você tá mostrando? Oi? O que aconteceu? Moça, tudo bom? Oi, oi. O que você quer aqui, Charlie Chaplin chinês do caralho? Tá esperando o remédio? E aí, Charlie Chaplin, qual é que é a sua, irmão? Vai fazer a dança da chuva lá e deixa nós em paz aqui, ô corno.
Filho da puta, Charles Chaplin, filho da puta. Pode olhar uma perdão. Moça assim, né, Clarinha? É, tá vendo meu bumbumzinho pro ar? Hipócrita. Ah, é o cadeieiro. É cadeieiro isso daí. Tá bom. Ah, lubrificante, é? Uhum. Não, vai ser um gelzinho que vai, entendeu? Melhorar tudo, vai passar tá tudo, bom, bem, então. Entendeu? Tá bom. E também vou pegar um comprimido ali. Ah. Para aqui, pra bol? Pra pipaquígrafo? Pra dor também, porque o gelzinho ele só vai amenizar, entendeu? Que vai ajudar. Pega aquele no cucedinho pra eu tomar. Você tem libidgel? Ou não tenho, Clarinha. Ah, tá. Tá bom, obrigado. Ai, gente, não tô aguentando mais. Você já tirou? Já passei o gel, já amenizou. Ah, tá. Você vai pra um copo eu agora? Eu acho que é uma dor psicológica. Você sentiu a dor. É? Você ainda acha que tá sentindo, entendeu? Ah, eu acho que já... acho que é psicológico mesmo. É que eu tenho muita crise de pânico, sabe? Isso afetou muito meu cerebelo. Uhum. Mas agora eu tô melhor. Mas deixa eu te falar, eu tô com um comprimido aqui na mão e uma bebida. Você Bebidinha. Já tá bem pra... Tô maravilhoso. Suquinho. Tá. Vou levantar e pegar aqui na minha mão a bebida. É porra de galo? Da última vez eu tomei porra de galo, eu melhorei. É um suquinho de laranja. Suquinho? Ah, é laranja? É, então isso. Eu quero. Pega aqui, ó. Tá, como que eu faço? Pega aí. Aí. Obrigado. Mas não é um café, entendeu? É só no copo, né? É só no copo, entendeu? Tá. Pega aqui na minha mão o vibrador. Prontinho. Só beber. Pronto. Opa, doutora, desculpa incomodar aqui o seu trabalho. Só que a porta tá trancada ali, eu não Maria, consigo sair. Bebiado. Sim, pera aí, só um momento. Espero, muito claro. Obrigado, viu, doutora? Melhor. Olha, eu tô abaixando. Nada, menina, o que você fez, hein? Você tem mão de fada. Um anjo. Menina, que maravilha, cara. Adorei. Vocês fazem reconstrução anal aqui? Eu tenho ICE! Oi, japonês do ICE. Ai, filho, voltei. Obrigado pela força da mamãe, viu? Tô bem, graças a Deus. Aí sim, pô. Oi, meninão. Oi, tudo bom? Melhor agora com esse bigode. Dá licença. Ó, tô turvado, hein? Boa. Gente. Oi. Que horas são? Não sei. 7h49. Ah, 49? Então tá bom, isso. Tchau. Ficou em choque a mulher ali? O que aconteceu?